Conta-se que em tempos, na freguesia de Rio Tinto, mais propriamente Gondomar, existiria um lobisomem que atormentava toda aquela população. As pessoas não o viam exatamente, mas contam que pela calada da noite, por volta das 2 da madrugada, ouviam um trote pelas ruas como se de um cavalo se tratasse, e grande algazarra, grande barulho, que não sabiam explicar do que se tratava. Amedrontadas, mantinham-se recolhidas em seus lares e não tentavam nem sequer espreitar, com medo do que pudessem avistar. Durante muito tempo assim foi, e durante o dia então trocavam ideias e falavam sobre os barulhos que ouviam e o sucedido durante a noite. Algumas das pessoas terão experienciado um frio gélido e que não seria normal. Outras, o medo era tanto que se calhar misturaram poucas sensações. Outras ainda diziam que o som era acompanhado daquele trote, como um cavalo que percorria a alta velocidade toda aquela rua onde elas residiam. Assim se manteve durante muito tempo a história do lobisomem. E aparentemente não havia ninguém que tivesse coragem de procurar saber se realmente era um lobisomem ou não e tentar pôr um fim a toda aquela situação. Pois, segundo a lenda, o lobisomem ficaria livre desse tormento e tornar-se uma pessoa normal caso fosse espetado. Mas coragem para isso não existia naquela povoação. Conta-se então que a determinada altura um padre terá mandado construir uma pequenina capelinha onde colocou uma santa numa encruzilhada onde aconteciam vários acidentes e mortes de várias pessoas provocadas pelo comboio. E depois de construírem essa pequena capela, sem saberem por que motivo, parece que o lobisomem deixou de surgir. Não voltaram mais a ouvir os seus trotes, nem os barulhos estridentes, nem o frio gélido, nem todas as outras coisas que amedrontavam toda aquela população. Parece que houve paz naquela zona. No entanto, não sabem que fim levou o tal lobisomem. Foi esta a lenda de hoje, espero que tenha gostado e obrigada por assistir até ao final. Até à próxima.